Olha, eu vou mostrar a você um chá que eu faço aqui. Faço, fazemos sempre aqui para tomar três copos ao dia. Tomamos três copos assim ao dia. O, preferência, o primeiro em jejum, um à tarde e outro antes de dormir. Vê. Isso aqui é excelente bom antioxidante, ajuda a aumentar a defesa, rico em vitamina C, certo? Vou dizer o que é que leva. É esse chá, eu coloco seis é, cravo. Eu tiro essa partezinha, essa bolinha aqui e eu tiro a bolinha e coloco seis cravos desse aqui. Coloco duas colheres de sopa de curcuma. A curcuma ela é um antioxidante anti-inflamatório também, é excelente. Coloco a metade de uma cabeça de alho, que dá mais ou menos 6 dentes de alho bem machucado, que é rico em vitamina C. Coloco duas cebolas roxas com casca e tudo. Corto e coloco com um casca e tudo. Se não tiver cebola roxa, pode ser outra. Coloco quatro colheres de sopa de anis erva doce. Também utilizo dois palos de canela bem eu quero bem quebradinho e meto dentro quatro folhas de louro certo quatro folhas de louro uma colher de sopa de ortiga verde excelente é um excelente diurético coloco um limão grande com casca e tudo lavo bastante e, rec... e corto Coloco com casca e tudo, excelente. Excelente aumenta a defesa e adoço com meu mel orgânico, certo? Adoça a gosto. Isso aqui a gente bota para ferver em fogo baixo. Em fogo baixo, quando ferver bastante vai ficar bem escuro, você Desliga e pode tomar ele quente ou pode tomar ele frio. Eu prefiro ele quente. Eu tomo em jejum e dou aqui em casa a todos um copo assim, né? Como eu já disse, é, em jejum, um copo desse na, é, no final da tarde e antes de dormir. Ele é excelente, aumenta as defesas, evita gripe. Se você tiver algum constipado, algum catarro, algum problema no pulmão, é excelente. Se você não gostar de mel, pode adoçar com açúcar. Eu prefiro adoçar com um pouco de mel. Certo? De preferência orgânico. Eu espero que tenha ajudado, porque nesse tempo que a gente está de coronavírus, isso aqui é muito bom para ajudar na nossa, na nossa defesa, viu? Um beijão e até a próxima.